estamos de volta à hora do almoço daquela fome não é e você pode ir saber onde no Vale Sul Shopping não somente hoje mas nesse final de semana também com essa chuvinha né onde é que você vai passear no Vale Sul Shopping é claro lembrando que lá tem tudo que você precisa para você se divertir com a sua família além disso tem toda a tranquilidade conforto e muitas lojas para todos os gostos tem promoção e tem coleção nova também gente além do estacionamento coberto com manobrista no subsolo que você fica tranquilo livre de procurar vagas além disso, se você adora ser fit, gosta de malhar todos os dias, tem academia moderna para o seu treino e lojas do seu esporte favorito. Tem livraria com lançamentos aclamados, cafés deliciosos. E ainda, gente, restaurantes com o melhor da gastronomia, bolística com e o Snucker Bay. Que é sensacional. Não perca tempo, você de todo o Vale do Paraíba, do Litoral, é convidado a vir a São José dos Campos, no Vale Sul Shopping, com você em todos os momentos. Por que as lojas fazem liquidação de inverno em pleno inverno? Ah, porque a gente precisa pagar mais baratinho, né, Carmen? para poder usar a roupa agora, né? Já Se não, tá pra depois não já tem tá graça. A verão, né? E lança a coleção verão já pra aguçar a gente a comprar as roupinhas também, não é? É show de bola, gente. Agora no futebol, o Esporte Clube Taubaté estreia amanhã na Copa Paulista, fora de casa contra o São Bernardo Futebol Clube. O técnico Marcelo Martelotte falou sobre o jogo e sobre o adversário. São Bernardo foi nosso adversário na Série A2, né? É, fez uma boa campanha, chegou à semifinal, é, por pouco não conseguiu, não conquistou o acesso. É, pelas informações que nós temos, man, é, eles mantiveram alguns jogadores é, dessa campanha, ou seja, eles têm uma base formada que já vem do Campeonato Paulista. É, é lógico que para essa competição quase todas as equipes se reformulam bastante também usam bastante é, a, a, o campeonato para a observação de jogadores mais jovens mas é, é, é o que eu falo é, as dificuldades vão ser grandes a gente sabe que é, a gente tem poucas informações nesse início dos adversários vamos a partir do momento que a competição se iniciar vamos ter mais informações é, dos próximos, mas é, essa dificuldade é para todo mundo nessa primeira rodada e a gente espera, dentro do que a gente trabalhou, dentro da nossa qualidade, poder fazer um bom jogo e conquistar um bom resultado. É, a gente torce para que tudo dê certo. Estreia, Antônio Carlos, mesmo que seja fora de casa, contra o São Bernardo, é um adversário que, como o técnico Marcelo Matos não se conhece muito, mas sabe que manda de Mas é tradicional, base ali, ele tem. Mas é tradicional é. e não pode marcar bobeira, né? Esse São Bernardo foi criado depois, né? Se é o antigo São Bernardo, o preto e branco, esse é o amarelo e preto. É, com, com uma nova estrutura, todo o apoio da prefeitura, todos os jogos do, deles já tinham um grande público, a prefeitura ajudava com a venda de ingressos, uma coisa assim, subiu num ano, no outro ano já caiu. Ficou mais dois anos, subiu de novo, mais dois anos, caiu outra vez e agora está jogando a, a Série a 2. Né? O jogo não será em, em, lá em São será, Bernardo, será em, em, em Diadema. Diadema, no estádio lá do, do Água Santa. É, ontem, Andrés, houve o lançamento oficial da Copa Paulista, não sei se foi em Campinas, não sei. Teve um, um, um evento patrocinado pela Federação Paulista de Futebol, com a presença de vários representantes dos 29 clubes que estão jogando. O, o que eu achei interessante, Andrés, é que. A Federação Paulista, que no meu modo de entender, sempre fez a Copa Paulista por fazer, chegava um estagiário, faz torneizinho aí, porque <laughs> os caras têm que jogar. Fica meio é. lado só para cumprir, pra cumprir. O, os times movimentando Exatamente. ali, né? Agora não. Ao que parece, ela está entendendo, dando um pouco mais de, de, de atenção uhum. a essa competição, que é uma competição importante. Ela acaba, Andressa, sendo, dando aos clubes um tempo maior de jogo, de jogo do que o campeonato de acesso. Uhum. O Tomate jogou dois meses na, na, Sim? na Super dois rápido. esse ano. Foi, acabou. Tinha a Copa do Mundo, tinha que ser logo. Então, agora não, esse campeonato ele vai até, até dezembro, até a final de novembro, dezembro. Então os times vão ter uma chance maior de jogar. Então o Taubaté tem que aproveitar, fazer um bom trabalho, está tudo bem estruturado. Tudo é, o campeão pode escolher lá como a gente já falou aqui entre qual, entre campeonato brasileiro da série D e uhum. também o, o a Copa do Brasil. O campeão geralmente vai para o brasileiro e o Taubaté tem que aproveitar os três jogos da rodada, né, marcados para esse final de semana. Aliás, tem, é, são sete times, né? Folga o Santos, Sim. porque toda rodada vai folgar um time. Cada Mas, grupinho folga. São Caetano um, pega é. o Bragantino, São André pega o Água Santa e o Santos tanto folga na, na rodada. Então, André, isso é fazer, começar com o pé direito, mesmo jogando fora de casa porque o Taubaté nas duas últimas participações dele na Copa Paulista foi uma vergonha na última ano passado ele ficou em, em acho que um, um terceiro ou quarto lugar de baixo para cima uhum. e em 2014 ele foi o lanterna né? então jogou por jogar não aproveitou nada gastou dinheiro a totalmente completamente totalmente nos outros anos agora, o técnico né? chegava 15 dias antes arrumava de qualquer maneira dessa vez não a gente já comentou aqui pegou a molecada boa do sub 20 é, uhum. que fez uma Boa Copa São Paulo no começo do ano, não escreveu o time no, no Paulista, pegou a molecada, deixou com o Marcelo Martelotti para poder, ir já adiantando aí o trabalho, trouxe vários jogadores com tempo para trabalhar. E tem que entrar pensando na parte alta da tabela mesmo, fazer boa coisa. É isso aí, vai burrão, estamos aqui na torcida, boa estreia para vocês, tá bom? Já no futsal, Ioca recebeu ontem à noite o Taubaté pela Liga Paulista e perdeu de virada e de goleada, foi 5x1 um pro ta time taubatiano jogando lá no Itaguará. Agora, cara, um resultado que é sensacional para o Taubaté, Péssimo se manter Oca, ali entre é. os quatro primeiros colocados, só que pro é. O Ioca é horroroso, né? Não, e eu falava ontem, né, André apesar do jogo ser lá em Guará, o Taubaté era favorito. A diferença que existe hoje entre as duas Duas equipes, ela está retratada na classificação Sim. do campeonato. Enquanto ao Taubaté é o terceiro, o Ioka tá lá beirando a, a, a beira do e campeonato. E o Taubaté então, somando mais pontos ali para ser distanciado do Sorocaba e do Barueri, É, né? ele vai, com certeza, vai terminar aí entre os quatro, acho uhum. que pelo menos a quarta vaga ele assegura. E o Ioka, Andressa, faltando agora quatro jogos, né? Sendo que ele ainda... Eu falei, os três jogos, na verdade, que ele pega com o pessoal da, O jogo direto contra Bauru, em Dayatuba e Hortolândia, podem ajudá-lo uhum. na, na, na classificação. A derrota de ontem, eu entendo até normal. O que não é normal é a goleada, né? Você perder em casa por 5x1 a bala, né? Tira a confiança que já não está tão grande. Agora, parabéns ao Taubaté, que está fazendo uma grande campanha. Goleou o São José em casa, na casa do São José, é, é bem caiu o Ioca na lembrado. Casa do Ioca. É, 6x2 no São José, em São José dos Campos, 5x1 no Ioca, uhum. em Guará, quer dizer. O título do, do, do Vale já é do Taubaté. Já é do Taubaté. <laughs> os mandando três bem. Ali. Tá, tá bem, parabéns ao pessoal do, do Ricardinho, a rapaziada toda lá, que está fazendo um excelente trabalho. É, só lembrando que o São José joga o hoje Leandrinho. pela Liga o Ricardinho, Nacional. O Ricardinho é o tio dele, é, é o, o Leandro. É o contrário. São José joga hoje em São José dos Campos no ginásio do Tênis Clube 8h15 da noite contra o Tubarão de Santa Catarina. Liga Nacional precisa aí continuar. a Pedida do Leandro Simi, né? Do, do, do time. Depois vai para Itália. A gente já falou é, no, no, na Liga Nacional. São José até conseguiu um bom empate, né? Contra hum. fora de casa contra o Sorocaba. É manter, né? Mas tá ali também na briga para pegar a última vaga, décima sexta vaga. Tem que conseguir pontos e o, o Tubarão, André, está um, um um pontinho, pontinho na frente. frente então, ali. se ganhar hoje ele passa o Tubarão e dá uma respirada na busca da classificação. Boa sorte, então, ao São José Futsal. Daqui a pouquinho a gente traz informações do basquete. Tem jogo hoje no Lineu de Moura. Espera aí que a gente já volta com informações para você.